seek to serve and follow the will of the Lord our Father. Chiamati ad essere come Cristo Gesù vogliamo dare, diventare docili a sì, essere come Maria. Todos vão ouvir a nossa voz, levantemos os braços à pressa no ar. Jesus vive, não nos deixa sós, não mais deixaremos de amar. Tu que buscas saber quem eres, parte a descobrir. Ven con nosotros a mirar más allá. Ve lo que haces y que no te deja de ir y amar. Prima, la grande sorpresa della vita per sempre. Fiduciosa e semplice vuole ricevere il grande mistero di un Dio che è per te. Jesus vive e não nos deixa sós.
nos deixa sós, não mais deixaremos de amar.